leve de perna feia. E o que é isso de uma coisa, alguém condenado para sempre? Completamente idiota. Como é que essas pessoas, muitas delas, aceitaram ter em casa um livro que deve estar cuidadosamente escondido das mãos de uma criança? Deus simplesmente não existe. Existe, ou melhor, existe na cabeça das pessoas. Onde, por outro lado, por exemplo, também está o diabo. O mal, o bem, quer dizer, o cérebro que temos é de tal ordem, que leva tudo dentro. Tudo. Inventámos Deus porque precisávamos de Deus, precisámos dele num certo momento. Tínhamos medo de morrer, acreditávamos que talvez houvesse uma segunda vida.